Eu tava com o barulho da foi chamado. Não pode pendurar e pegar, senão desclassifica o passarinho. Não, eu não chutei essa bola porque é pegador, por isso eu tô esperando. Pode ir. Pode ir? Obrigado.
Burió favorito! Burió favorito! Valeu, meu amigo. Hoje comemos com deixa-vá para o imperador. Tranquilo. Hoje é um dia de confraternização.